Show, pessoal! Hoje nós vamos fazer mais uma receita maravilhosa. Vamos fazer uma rosquinha de leite condensado caseira, tá? Aquela rosquinha bem fofinha, macia e leve. Os ingredientes hoje vai ser tudo batido no liquidificador, tá? Então acompanhe passo a passo essa receita de rosquinha caseira de leite condensado. Vou deixar tudo detalhado na descrição do vídeo, todos os ingredientes certinho para vocês, tá? Então vamos para mais essa receita top! Pronto, pessoal, então aqui para os nossos ingredientes da massa, nós vamos usar aqui dois ovos, já vou colocando, ó, dois ovos, tá? Ó, dois ovos. Vamos colocar uma caixinha de leite condensado, tá? Ó, uma caixinha de leite condensado, tá? Vou deixar tudo detalhado na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Passo a passo, isso aqui não tem erro. É uma receita maravilhosa, simples e fácil de fazer. Vamos colocar o óleo, tá? Ó, meio copo de óleo. Meio copo de óleo. Uma colher de margarina, tá? Ó, uma colher de margarina. Vamos colocar o sal. Beleza? Vamos colocar 20 gramas de sal, tá? 20 gramas de sal e 20 gramas de fermento seco, tá bom? 20 gramas de fermento seco. Vamos usar um copo americano de leite, tá? Um copo americano de leite de 190 ml. Este leite eu fervi, ele tá levemente morno, um pouquinho morno. Tá? Todos os ingredientes aqui. E agora vamos colocar para bater até misturar bem, com uns 3 minutinhos. Ok, pessoal, aqui já bateu por 3 minutos, certo? Tem que bater bem. Agora eu vou pegar aqui minha bacia e aproximar aqui a câmera aqui para ficar com mais detalhes para vocês verem como vai ser o procedimento. Aqui, pessoal, olha só como tá líquido, bem batido, certo? Ó, coloquei na bacia, que maravilha. Agora aqui eu vou pegar a farinha, tá? Aqui tem 1 quilo de farinha. Vou colocar farinha aos poucos, tá, pessoal? Ó, colocar farinha aos poucos. Ó, e misturando, tá bom? Ó, misturando. Aqui tá o pulo do gato, tá, pessoal? Aqui tá uma dica muito importante, você sempre colocando a farinha aos poucos, tá bom? Ó, colocou a farinha. Aí vai misturando. Sempre receita caseira, a gente adiciona a farinha aos poucos, para dar aquela textura melhor na massa, tá? No pão, na qualidade, na maciez do pão, tá bom? Ó, como é que fica? Colocar a farinha aos poucos. É simples e fácil. Agora vamos colocar aqui mais farinha, tá? E vamos colocar a mão na massa, tá bom, pessoal? Mão na massa. Ó. Aqui, pessoal, vou colocar aqui um pouquinho de água. Tá? Ó. Agora colocar aqui o restante da farinha, tá, pessoal? Aqui, pessoal, o total de água é 200 ml de água, tá?
Aqui, pessoal, olha só. Eu nem sovei a massa. Só em fazer esse movimento, olha como é que ela tá ficando. Ó. Ó. Certo? Então eu vou deixar aqui. Vou sovar aqui por mais uns 10 minutinhos. Ó. Que foi total aqui de 200 ml de água e 190 de leite, tá? Ó. Aqui a gente vai sovar essa massa aqui por uns 10 minutinhos. Fazendo esse movimento aqui, ó. Pra dentro, ó. Como é que ela fica, ó. Ó. Massa top, tá? Ó. Mas senão você vai fazendo assim, pessoal, ó. Molde só. Sempre trazendo pra dentro, ó. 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 Esse movimento aqui até ficar uma massa bem lisa e enxuta, beleza? Aqui, pessoal, olha só como é que fica a nossa massa, ó. De tanto sovar, você pode fazer só esse movimento assim, ó, pra dentro, ó. Depois de 10 a 15 minutos sovando, nossa massa fica nessa situação, ó. A massa lisa e enxuta, tá bom? Aí agora nós vamos colocar aqui na bacia, tá? E vamos deixar coberta com pano. Deixar coberta com pano aqui por um tempo aproximado aqui de 40 minutos, tá bom? 40 minutos, a gente volta aí com nossa massa, da nossa rosquinha de leite condensado, beleza? Show? Ok, pessoal, aqui após 40 minutos, olha só como é que tá a nossa massa, ó. Perfeita, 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 magnífica, magnífica, magnífica. Agora que nós vamos cortar aqui, ó, e fazer o tamanho que você bem desejar, tá, pessoal? Que não fazer aqui nossas roscas. Ó, fazer a rosca um pouco grande, tá bom? E... o tamanho da rosca, não fazer a rosca bem top. Agora aqui vamos fazer nossa rosca, ó. Ó, tirando o ar, tá, ó, da massa. Como é que vai ser feita nossa rosca, ó? E se tira o ar da massa, você vai fazer, a gente vai tirando o ar da massa, tá vendo aqui? Aqui a gente faz assim, ó. Essa parte aqui você faz assim, ó. Quando você fizer isso, ó, já vai ficar assim, tá? Então esta é a nossa rosca, tá bom? Ó, observe aqui, quando você vai estirando ela, você vai tirando o ar da massa, ó, o ar da massa. Essa parte aqui, essa parte aqui você faz assim, ó, ó. Fica melhor pra, entendeu? Aqui, pessoal, para nossa rosca, ó, pegou, vem estirando. Aqui você já vai tirando o ar, ó. Quando você vier puxar uma pra cá, outra pra lá, ó. Uma pra cá, outra pra lá, ó. Enrolando pra cá, outra pra lá, ó. Enrolando pra cá, outra pra lá. Quando eu puxar isso aqui pra cá, enrolando pra cá, essa aqui vai pra lá, ó. Aí, ó. Ela enrola praticamente só. Simples, tá? Vou fazer mais um aqui pra vocês verem, ó. Ó, essa parte aqui afina um pouco do meio, tá? Afinei. Agora vem uma pra lá, ó, pra cá, outra pra lá, ó, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, ó, ó. Aí, como é que fica? Simples e fácil. Mais outra, ó. Pra lá, outra pra cá, ó. Aqui só, ó.
Pronto. Certo? Bem simples e fácil. Aqui eu tenho uma bandejinha untada com margarina e farinha, tá? Já vamos arrumando as nossas roscas aqui dentro, certo? Ó. Vou arrumar todas aqui e volto com vocês, beleza? Pronto, pessoal. Aqui nossa rosquinha simples e fácil de modelar elas. Agora vamos cobrir aqui com pano e deixar ela dobrar de tamanho. A gente volta aí, tá bom? Deixar dobrar de tamanho. Nós voltamos aí com vocês, beleza? Show! Top! Beleza, então, pessoal, que após 3 horas de fermentação, dobrou de tamanho. Olha só, 3 horas de fermentação, certo? Aqui eu tenho aqui 2 gemas, coloquei um pouco de leite, ó. 2 gemas, coloquei um pouco de leite, certo? E vamos pincelar, ó. Coloquei um pouco de leite, tá? Pra ficar um pouco ralo, tá? Então eu vou pincelar todas as nossas roscas. Após pincelar, eu volto aqui com vocês, certo? Pronto, pessoal. Aqui após pincelar todas as nossas roscas, agora eu vou levar no forno pré-aquecido, forno de lastro, forno de pedra, tá? Pré-aquecido, forno elétrico, forno de pedra, forno de lastro, com um tempo aproximado aí de 15 a 20 minutos. Temperatura a 180 graus, tá? 180 graus, forno de lastro, beleza? Top! Ok, pessoal, após 15 minutos assando aqui, ó, 15 a 20 minutos, dependendo da temperatura do seu forno, tá? Agora vamos colocar aqui um leite condensado, ó. Eu acho bom colocar assim que sair do forno, tá? Ó, coloca o leite condensado assim que sair do forno para ficar aquele sabor ainda melhor ainda, ó. Massa de leite condensado com rosca de leite condensado. Top, tá? Que maravilha que fica. Show demais. Ó. Bem arregado mesmo de leite condensado, tá? Bem arregado mesmo, ó. Que não. Pode arregar bem, ó. Sem pena, ó. Massa de leite condensado com cobertura de leite condensado. Top, viu? Agora aqui, pessoal, nós vamos pegar aqui um pincel. Com o auxílio do pincel, nós vamos. Ó. Como é que fica? Linda, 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 linda. Ajudar a espalhar aqui, tá? E agora nós vamos, ó. Como é que fica? Sensacional. Vamos colocar aqui um coco, tá? Pra dar aquele charme melhor ainda na nossa rosca, ó. Aqui eu tenho um coco flocado, ó. Certo? Ó. Que linda, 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 viu? Rosca de leite condensado caseira. O mais incrível é que é simples de fazer essa rosca, né, pessoal? Vou colocar aqui. Agora eu vou esperar esfriar um pouquinho e volto aí com vocês aí, beleza? Show! Sensacional! Ok, pessoal, aqui nossa rosca de leite condensado acabou de esfriar aqui um pouco, né? Deixei aqui esfriar um pouquinho. Vou puxar aqui para vocês verem como que ficou linda e maravilhosa esta rosca de leite condensado, pessoal. Olha só esta massa. Olha que incrível, olha que incrível. Olha que incrível esta massa. Muito incrível, incrível, incrível. Olha só o resultado que ficou. Nossa, que é impressionante, pessoal. Olha só. Olha só, é até sensível, pessoal, para puxar ela, ó. Olha isso. Perfeito, perfeito, perfeito. É incrível. Nossa, como que fica tão macia e fofinho esta rosca, porque ela tá quente ainda. É impressionante como é que fica a leveza desta massa. Olha só. Bem leve, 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 leve e fofinha. Top demais, pessoal. É muito incrível. Olha. Meu pai eterno, que fofura que ficou esta rosca. É muito impressionante a leveza, a maciez desta massa. É muito incrível, pessoal. Muito incrível, incrível, incrível.
Entendeu? É muito gratificante fazer uma receita quando sai um resultado tão perfeito deste jeito, pessoal. Muito impressionante esta rosca de leite condensado, tá? Sensacional. Muito maravilhosa demais, demais. Como é que fica? Ó, a massa bem leve. É tudo perfeito. Olha só esta lindeza de maravilha, de espetáculo de rosca sensacional. Esta massa é incrível. Olha só esta massa como é que fica por dentro, pessoal. Olha isso. Olha desfiando. Olha que massa mais incrível. Fofinha, fofinha, fofinha. É um espetáculo. É show de bola, de é tudo de bom. Eu fico impressionado de verdade com a leveza desta massa, viu? Com a leveza e a maciez. É tudo de bom, pessoal. Sensacional. Olha esta, como é que ficou? Maravilhosa, né? Show demais. A leveza que é impressionante. Sensacional, viu? Top. Então, pessoal, finalizando aqui mais um vídeo muito lindo e maravilhoso. Este trabalho que ficou uma rosca de leite condensado com massa de leite condensado super fofinha e leve. Ficou top. Então, a vocês que não são inscritos, não custa nada se inscrever no canal, deixar um joinha, compartilhar, comente, tá bom? Então, muito obrigado a todos que acompanharam esta linda receita maravilhosa de rosquinha de leite condensado caseira. Muito obrigado a todos, que Deus abençoe cada um de vocês, tá? Por ter acompanhado mais essa receita de rosquinha de leite condensado top! Canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se.